E aí, pessoal, beleza? Estamos com a minha fitinha mágica de 8 jogos em 1, fitinha muito nostálgica. Já jogamos o Puzzle Bubble, já jogamos o Shoplifter, Goof Troop não vai ser para jogar para agora, vai ser para jogar em outra ocasião, que eu vou jogar junto com a Libélula, o Denis, o Pablo Vittar. Top Gear já joguei um pouquinho. Pit Fighter. Vamos jogar um pouquinho de Pit Fighter, vai? Eu não gosto desse jogo não, tá, pessoal? Pit Fighter, todo mundo fala que é um jogo que é 8 ou 80, então pra mim é 8, tá? Não gosto mesmo. Não consigo entender como é que um jogo desse... Olha! Pra mim esse jogo é ruim todo, todo ruim, cara. Quem gosta desse jogo aqui, eu vou te falar. Cara, você gosta desse jogo? Você é guerreiro, velho. Você é guerreiro. O jogo é muito ruim, cara. O jogo roda a 1 FPS. Tudo travado. Olha, já tomei game over já. Nossa, cara. Não, eu não gosto desse jogo. Nem na época do Master System eu gostava dele. Vamos pegar outro cara, vai. Vamos ver quem é mais B10 aqui. Vou jogar. Já fui com o Buzz. Vamos com esse cara aqui, ó. Pessoal, desculpa. Teve um vídeo há pouco tempo atrás que eu falei que todo videogame tem jogo porcaria. E esse aqui, pro meu gosto, é um jogo porcaria do Super Nintendo, tá? Olha isso! Não, não, eu não consigo jogar um jogo desse aqui não, cara. Eu poderia até fazer uma gameplay tirando sarro do jogo e tal, não sei o quê. Mas acho que esse jogo é tão ruim que não merece nem tirar essa sarro, de boa. Olha, olha! Não tem um golpe, não sai nada, cara. É só soquinho, chutinho. Tudo cagado, velho. Ah, meu Deus do céu. Não, não vou trocar de jogo, pessoal. Não dá não, tá? Vou trocar. Não aguento isso, não. Não, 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 não. Tô protegendo vocês disso aqui, tá? Então vamos lá. Já joguei Puzzle Bubble, Shoplifter, Goof Troop eu vou deixar pra uma outra ocasião, Top Gear já joguei, Pit Fighter, ai meu Deus do céu, já joguei. Esse Mario 4 eu vou colocar super curiosidade, porque muitas vezes vocês não sabem qual que é o Mario 4. E o Mario 4, na verdade, ele é o Mario World. Só que não é o Mario World no Japão. Entendeu? Tá vendo? Como ele é uma continuação direta do Mario 3, então ele ficou como Mario 4 por lá, entendeu? Aí é tipo assim, Super Mario Bros. 4 e aí é Super Mario World. Tipo assim, igual quando fala assim, Super Mario World 2 e Yoshi Island. Entendeu? Mesma coisa. Será que eu tô enferrujado ainda nesse aqui? Oh, tô enferrujado, hein? Muito tempo que eu não jogo, cara. É uma das fitas principais do Super Nintendo. Mas já tem um tempão que eu não jogo. Tome. Não vou ficar jogando muito, não. Isso aqui vocês já conhecem muitíssimo bem. O dia que eu pegar pra jogar, eu vou pegar pra jogar até a final, beleza? Ah, que bosta! Errei. Bom, vamos lá, vamos trocar de jogo. Já foi, já foi. Esse aqui vai ser depois, já foi, já foi, já foi, já foi. Ó, oh, esse Soldado Universal, eu testei ele, vi como é que é o jogo, mas eu não parei pra jogar.
Então aqui no caso é Virgão Place, tá pessoal? Virgão Place. Então tá bom, o título desse vídeo vai ser Virgão Place do Soldado Universal. Pit Fighter não conta, pelo amor de Deus, aquele jogo não conta. E o Mario World foi só para vocês verem que o Mario 4 é o Mario World, só isso. Então esse jogo aqui vai ser esse aqui, ó. Soldado Universal, baseado no filme, hein? Sonzinho cagado. Olha. Abaixo do nível do Nintendinho, sendo bem sincero com vocês. Eu já cheguei a testar esse jogo, tudo, mas eu não parei pra jogar ele, entendeu? Temos uma espécie de contra aqui. As Arachnoaranhas. Aí, Lucas, se segura aí com as Arachnoaranhas, Lucas. Não, gente, jogo é zoadinho, hein, cara. A movimentação dele é bonitinha, né? Ele fazendo assim, toin, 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 toin. Essa jogabilidade, jogo de guerreirinho, sabe? Guerreirinho com plataforma. Caraca! Esse tipo de jogabilidade aqui é feita pro Nintendinho. É muito estranho você ver um jogo desse aqui no Super Nintendo, tipo, no orna, não casa com o aparelho, cara. É meio estranho. Continue, sim. Tá enrolando, hein, meu? Tô gostando não, viu, pessoal? Tô achando que por ser um jogo de Super Nintendo tá muito fraco. Se fosse um jogo de Nintendinho com essa imagem, eu falaria que teria muita treta. Mas por ser um Super Nintendo tá fraco, pessoal. Esse FX aqui do tiro, ó, escuta, ó. Esse FX do, super, do tiro, esse aqui é FX de Atari, cara. Sonoplastia de Atari. Esse jogo aqui não ornou pro Super não, viu? Desculpa, pessoal. Não ornou mesmo. Não é tão ruim quanto Pit Fighter, né? Muito pelo contrário, esse aqui dá pra jogar. Tirando essa música doída da abertura, que dói mesmo, hein? Putz. Tirando essa música doída da abertura, o jogo não tem muita cara de Super Nintendo. Na verdade, ele tem mais cara de Nintendinho do que qualquer outra coisa. Mas, sim, não é legal, mas também não é bom. Entendeu? É um jogo ruim, mas não é um jogo porcaria, vamos dizer assim. Digamos que é um jogo que tem muito que melhorar.
Não sei o que foi que eu fiz aqui não, cara, mas apertou alguma coisa muito especial aqui, viu? Olha, pessoal, é o que eu falei pra vocês, o jogo é ruim, mas não é terrível não, viu? Digamos só que ele foi lançado pro console errado, vamos dizer assim. Caraca, velho. Bom, tomei na jabiraca, não vou ficar insistindo, não gostei do jogo, hein, pessoal? Não gostei do jogo. Não vou mais fazer questão de jogar um jogo desse. Pra mim vai ficar aí. Continuo gostando da fita, porque a fita tem jogos que eu gosto. Mas o Pit Fighter e Soldado Universal, esquece isso, pelo amor de Deus. Bom, esse vídeo vai ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!